Uma pessoa que vai te chamar para uma conversa, tá? Vou te falar quem é essa pessoa e qual será o objetivo dessa conversa, tá? Esse vídeo não é para todas as pessoas, não tá? Quer saber se é só para você? Clique aqui no botãozinho do Zap Zap, clicou? Seu terceiro contato tem que ser uma mulher. Então esse vídeo é para você, tá? Se não for, esse vídeo não é para você. Se esse vídeo chegou até você, a espiritualidade tem uma mensagem muito importante para você. Não pule esse vídeo. Fique comigo até o final, tá? Clique no coraçãozinho, já deixa gratidão universo nos comentários, tá? E não deixe de colocar também o código do amor, 888, para potencializar, tá? Vamos lá ver. Concentra aí. A espiritualidade quer falar com você, tá? Vamos lá, meu amigo. O que o universo está trazendo para você hoje? Nesse dia, tá? Tá um pouco complicado, mas tem uma pessoa que tem um sentimento muito grande por você, mas não está na tua vida no momento. Mas provavelmente ela vai te procurar e não vai demorar muito. Já tem tempo que essa pessoa se afastou, N. Mas olha, muitos não têm esperança que essa pessoa volte, tá? Mas essa pessoa tem um sentimento muito bonito por você. Já faz um tempinho que vocês não estão se encontrando nem conversando, não é? Para algumas pessoas, essa pessoa já foi para algum lugar e já seguiu seu caminho e está com outra pessoa. Para outras pessoas, acham que nem mais vai voltar. E contrariando tudo,